Boa tarde. Olha que pergunta interessante que eu recebi agora da doutora Karen. Oi, professora, tudo bem? Tem previsão de curso avançado em São Paulo? Tem, para abril desse ano, tá bom? Mas a pergunta do caso clínico é: eu tô com dúvida em um caso, se puder me ajudar. O paciente tem mordida em topo, bruxismo e tem ronco. A pergunta dela: eu uso primeiro o S1 para controlar a questão do ronco ou o P3 por conta da mordida? É uma confusão, confusão não, existe essa dúvida e é muito frequente eu receber esse tipo de pergunta. Porque antes de qualquer coisa eu preciso explicar que na escolha do aparelho para o ronco, S1, S2 e S3, a gente não vai escolher de acordo com o grau do ronco ou da apneia. Tem muita gente que associa o grau da apneia, quanto maior a apneia, a gente precisa começar com um aparelho que tem uma abertura de respiração bucal maior, e quanto menor o grau da apneia, menor a abertura de respiração bucal. Mas é uma maneira equivocada de fazer a escolha do aparelho, observando a respiração bucal, porque muitos colegas associam essa abertura para o paciente que tem ronco ou apneia como se fosse melhorar a questão da gravidade da apneia, quando na verdade essas aberturas do S1, S2 e S3, elas são maiores ou menores por conta da gravidade da capacidade de respirar pelo nariz, e nem sempre está associado um paciente que tem uma dificuldade de respirar pelo nariz, nem sempre ele vai ter ronco e apneia. E o paciente que tem apneia grave, nem sempre vai ter uma passagem de ar pelo nariz comprometida. Então, a gente, quando tem um paciente que tem ronco, a primeira, ou melhor, qualquer paciente com ronco, apneia, bruxismo, DTM ou má oclusão, se formos associar o tratamento das disfunções respiratórias e musculares, a escolha do aparelho, independente do que ele tem associado, vai precisar receber uma atenção maior na parte respiratória. Então, o paciente que ele tem ronco, geralmente a gente vai para o aparelho Maiosa S1, S2 ou S3, mas o que vai determinar se é o S1, S2 ou S3 é o tempo de retenção de respiração, é TRR. No catálogo Maiosa, eu vou pegar um aqui e vou abrir para vocês a página onde é possível observar essa escolha, onde a gente vai fazer essa escolha. Então, o catálogo Maiosa é esse aqui. A gente tem 2 catálogos, tá? Na verdade, 3. Esse ano a gente lançou o terceiro. A MyoBrace lançou o terceiro catálogo, que é de exercício. Então, os aparelhos MyoBrace e os aparelhos Maiosa. Então, para ronco, os aparelhos para ronco estão aqui. Ronco e apneia, os aparelhos Maiosa. Nesses aparelhos, a gente vai, para adulto, a gente vai ter o S1, S2 e S3, tá nessa página aqui, tá? Então, se vocês observarem, S1, S2 e S3. O S1, ele tem uma abertura maior aqui, o S2 uma abertura menor e o S3 praticamente não tem, é bem pequenininha essa abertura. Para que serve? Para o paciente, independente da apneia dele, o paciente que precisa ainda do auxílio da boca para respirar, porque a passagem de ar pelo nariz dele é comprometida por qualquer razão. Pode ser por mucosa inflamada, rinite frequente, sinusite, pode ser por um desvio de septo muito acentuado, por várias razões. Ele tem necessidade de ainda respirar pela boca. Então, a gente começa escolhendo o aparelho de abertura maior. Mas é muito comum a gente ter paciente, a maioria dos meus pacientes que roncam, eles têm uma boa capacidade de respirar pelo nariz. Então, eu começo pelo S3. Então, respondendo a pergunta da colega, do doutora Karen,
Eu uso primeiro o S1 para controlar a questão do ronco ou o P3 por conta da mordida? Vai depender do tempo de retenção de respiração, tá? Então, se esse paciente consegue segurar a respiração de 10 a 20 segundos apenas, ou até 20, a gente vai escolher o S1. De 20 a 40 o S2 e de 40 para mais o S3. No curso avançado eu explico tudo isso com muito mais tempo e muito mais de acordo com o caso, porque no curso avançado eu peço para os colegas levarem toda a documentação do paciente, inclusive a ficha de avaliação miofuncional já preenchida. E então, no caso dessa colega, da Karen, eu que pergunto para ela, se ele tem uma boa passagem de ar pelo nariz, uma boa capacidade de reter a respiração, a gente pode começar sim, se ele tiver uma boa passagem, pelo P3 logo no começo. Então, hoje a gente já tem disponibilizado, nesse congresso da semana passada, foi disponibilizado os aparelhos, as 3 fases do aparelho P3. Então, a gente tem ele na fase 1, fase 2 e fase 3. Então, ela pode começar com esse paciente com a primeira fase do P3, se ele tiver uma boa capacidade de respirar pelo nariz, uma boa passagem de ar pelo nariz. Se ele não tiver, aí ele vai partir para o S2 ou para o S1, de acordo com essa capacidade dele, tá bom? Era essa pergunta que eu tinha para deixar gravado. Eu prometi para ela que gravaria um vídeo para responder, porque só digitando ficaria um texto muito comprido, tá bom? Então, era isso. Se tiver mais alguma dúvida, gente, pode me perguntar. Tem uma colega que... Ah, não, já saiu a solicitação. E eu vou gravar agora um outro vídeo para comentar uma outra pergunta que eu achei muito interessante. Um abraço e até o próximo.